Não, não, vai logo. Não, aqui, ó, aqui, ó, aqui na mesa. Tem que ir. Mãe, eu te amo. Você tem uma ideia que eu vou dar desde de manhã até agora. E a gente demora as dois de noite. Eu que falo, tchau, pai. Ela é um pouquinho perto. Se eu chegar no terminal, eu jamais. Fabiano, você já tá já tá gasparado esse sucesso, Fabiano. Ou seja, manhã e tarde. A gente ficou todo mundo, a gente já mais informação. Entendeu? E aí a gente todo mundo tá em todos os horários, só que não vai dar muito tempo de uma noite. Vai acabar 8 horas isso aqui, não vai? Ou, não, não, 8 não, 10? Isso aí não. Pode ter que ter um antes. Tem muita sala pra apresentar, tá vendo? Tem mais tarde. A noite é mais tarde ou mais tarde? Como assim, melhor? Vocês vão ficar pra noite também? Posso pegar as manhã. Não? 0 a 0. O que vai ser? Você pode ficar essa noite aqui, senão aí eles podem ficar, eles são fortes. Tem que ver uma nota boa. Ele é forte, ele pode. Mas é forte. Uma nota boa. Cuidado com minha mãe, porque eu posso dar sem a permissão da mami. Não, assim, eu acho que seria interessante, porque ficar pelo menos alguns integrantes do grupo. Eu sei que vocês estão aqui.